Tem um monte de pergunta aqui. Gente, de tudo, eu e a Anitta nunca estivemos tão bem, sabe? E hoje mesmo eu tava falando com ela, ela tava lá na casa dela trabalhando, fazendo um ensaio de uma marca de lingerie muito fina. E sim, digo que sim, não posso dizer para esse ano porque ela também tem uma agenda para cumprir, mas a gente já falou sobre fazer colaboração. Meu pai já levantou aqui, tá na minha frente, mas é isso. Anitta, mulher! Já tá assim, ó. O Ian já tá aí atrás.